Oi, pra você que não me conhece, eu sou o Thiago Reis, mano, e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, antes de a gente começar esse vídeo, eu vou ter que pedir o seguinte, pra que você se inscreva, mano, no canal, porque eu tô quase, mano, quase batendo 800 mil seguidores. E qual que era a minha proposta aqui pra quando eu batesse 800 mil seguidores? Vocês lembram que eu pintei meu cabelo de branco, né, mano? Então, mano, dessa vez eu resolvi mudar a cor do meu cabelo, galera. Então, quando a gente bater 800 mil seguidores, eu vou pintar o meu cabelo, que vocês estão vendo aqui que é branco, meio loiro, meio sei lá... Agora já não tá mais tão legal igual tava, né, mano? Eu vou pintar o meu cabelo, mano, de azul. É isso mesmo, mano. A gente vai pintar o cabelo de azul. Se vai ficar legal, se não vai ficar legal, eu não sei. Só sei que eu preciso que você se inscreva. Deixe aqui seu like, porque eu vou sair daqui, mano, com o cabelo azul, mano, assim que bater 800 mil seguidores, hein? É o seguinte, mano, qual que é o nosso vídeo de hoje aqui? Por que que eu tô aqui sentado aqui, ó, na oficina? Mano, é o seguinte, tá acontecendo umas coisas muito estranhas com as motos dos meus amigos. Todas elas parece que resolveram, tá ligado? Estragar de uma vez, tá ligado? Todas elas. Estragou a do Renato, estragou a do Léo, estragou a do Boquinha, até a do Juninho, que não tem nada a ver com a bagaceira, que quase não fica lá na casa, também quebrou. A do Renan parece que quebrou, eu quebrei a mini moto do Renato. Mano, tá uma zona. Mas vamos falar sobre as duas motos que estão aqui na oficina. E aí, Mitiquinho? E aí? Como é que tá, moleque doido? Tamo aí, né? Tá cansado? Quer empurrar mais uma moto ali? Não, chega. Já passou no teste, né? Para com isso. Legal, é o seguinte, a moto do Léo tá aqui. E, mano, a gente tava ontem testando a moto, tá ligado? A gente precisa treinar o Léo ali e tal, porque é o seguinte, porque vai acontecer um teste, tá ligado? Eles querem testar, mano. Qual moto é mais forte, tá ligado? Se é a XJ ou se é a Hornet. Dessa vez parece que é pra valer, mano. Então me parece que ontem deu BO aqui na embreagem dele, que já tava ruim. Então o que que acontece? Eu preciso que você desmonte isso aqui meio rápido, porque a gente vai só trocar a embreagem hoje. Por quê? Porque, galera, eu preciso treinar, mano, o Léo pra arrancar melhor. Ele tá acabando com a embreagem, a segunda embreagem que a gente troca, mano. Vamos saber sair certo. É. Então, qual que é a minha ideia aqui, galera? Depois desse vídeo aqui, eu vou montar pro Léo correndo, tá ligado? Colocar uma embreagem nova aqui só pra gente. Depois a gente vai pedir tudo original pro grande pega, tá ligado? Pra grande final. Mas agora a gente vai desmontar toda a embreagem do Léo, vai trocar óleo, tudo, mano. Vai desmontar a moto inteira aqui agora de novo. Pra trocar a embreagem pra ele. Pra quê? Pra gente poder ir lá e treinar o Léo, mano, pra ganhar da XJ6 preparada, tá ligado? Mitico, mete o pau aí, negão. Porque tem mais um BO. A moto do Renato aí tá com BO. Tive que ir lá na casa dele buscar a XJ, teve que ser no tranco, mano. Porque a moto não liga nada, sabe o que é nada? Não acende nem o neutro. Então a moto tá aí em cima também, vou descer ela aqui também, que parece, mano, fudeu bateria, a corrente. Mano, os caras tá com azar, tá ligado? Eu não sei o que tá acontecendo com a moto dos meus amigos, mas vai dar um jeito pra isso, fechou? Só descer que nós dá um jeito. Então beleza, acaba essa aqui rapidinho, mano, e a gente vai lá ver a XT660 agora. Mano, a XT tá bem ali, ó quem tá aqui. E aí, Will? E aí, ó, chorão? Mano, pra quem não viu, ó, tá vendo essa BMW aqui, ó? Mano, eu fiz um vídeo, tá ligado? Modificando as peças pra ele, ó. Eu que escolhi o que pintar, o que fazer na BMW dele. E, mano, na hora que ele viu a moto, você emocionou, né, Will? Chorei mesmo. Massa, hein, mano? Ele não me arrependi, não. Não, ficou, mas olha a moto do cara, mano, na moral. Se quiser ver esse vídeo aí, meu querido, eu vou deixar na descrição aí, mano. Porque, na moral, ficou da hora esse vídeo, hein? Will, tamo junto. Deixa eu falar de uma fita aqui. Mano, tá aqui a XT do Renato, velho. Olha só a XTzinha dele, mano. Eita lasqueira, hein, mano. Aparentemente agora, né, mano, tá mais filé e tal. O Renan tinha caído com ela. Se eu não me engano, tinha quebrado essa carenagem aqui, ó. Não sei se já trocou, acho que não trocou ainda, mas vai chegar. E, mano, dá uma olhada aqui na moto. Eu vou ligar a chave pra vocês, ó, sem corte. Olha aí, nada. Senti nada no painel. Injeção, ó, gasolina, UF, nada. Nada, não tem buzina, não tem seta, não tem nada na moto, mano, já era. E é de fato, mano, eu não sei o que tá acontecendo com a moto dos caras, velho. Até a minha, esse dia eu parei pra socorrer um cara de uma Ninja aqui. Aí parei minha moto também, ela tá ruim de pegar, tá ligado? Mano, olha pra vocês terem noção, eu ainda tenho que ir na casa, depois do Renato, assim que eu acabar a XT e a Hornet do Léo, buscar a moto do Roma e ainda depois buscar a XJ6. Então quer dizer, mano, tem muita, muita coisa pra mim fazer na moto deles, mano. Parece que as motos resolveu de uma vez, viu? De uma vez, mano. A moto deu pepino tudo de uma vez. Ali pra quem sobe, Thiaguinho. Fazer o quê? Galera, e tá aqui, ó. Graças a Deus, eu já consegui encomendar a bateria, mano, da XT660. Então a gente vai instalar a bateria e ver, mano, se a moto vai pegar realmente, né? Tomara que seja só a bateria, a corrente que tá dando BO ali. Mano, vamos correr aqui então, pegar a XT660. Desça lá embaixo, eu vou ajudar o Mitico lá intercalando
pra, mano, pra agilizar. Porque, mano, ainda acabamos de fazer essa Hornet aqui. Ô, oh, você vai fazer alguma coisa na moto? Não? Só tomar um café de boa? Ufa, então vamos lá fazer XT. Bom, rapaziada, XT600 tá aqui embaixo. E, mano, se liga nessa moto aqui, ó. Poucas pessoas já viram essa moto, tá ligado? Me lembra muito uma MT-07. Mano, mas na verdade isso aqui é uma MT-03-660. Por quê, mano? Olha o motor dessa moto. Ó, olha bem, tá vendo? E agora, olha o motor da XT660. É o mesmo motor, mano. É o mesmo motor. Essa moto aqui, ó, tem o motor dessa daqui e essa aqui tem o motor daquela lá, tá ligado? É a mesma coisa, mano. E qual que é o projeto aqui, galera? Essa moto aqui, a gente vai desmontar essa moto inteira. Vai personalizar essa moto, vai pintar as rodas de dourado, vai colocar slider, mano. A gente vai restaurar essa moto inteira, tá ligado? Do zero. E vai ser um vídeo, mano, se eu não me engano, eu programei um vídeo de mais ou menos 28 minutos, tá ligado? Então, quer dizer, vai ser desde o começo até o fim do projeto dessa moto. Então, quem curte mesmo assistir, é uma coisa que eu quero fazer no canal aí, fazer um teste. Fica legal, mano, tá ligado? Vai depender de vocês, beleza? Então, comenta muito e, claro, mano, não esquece de deixar o like, hein? Mitico, como é que tá a parada aí, pai? Tô desmontando aqui. Ah. Já tava, dá pra sentir o cheiro de queimado. Sério mesmo? Sente aí, molecada, sente aí. Puxa o cheiro, ó. Puxou? Eu aposto que alguém puxou, mano. Certeza. Tá, desmonta aí que eu vou explicar pra eles o que que acontece quando queima a embreagem, tá ligado? Quando queima muito, mano, porque a gente teve que voltar guinchando ele ontem. Que a moto não saiu do lugar. Tá, a XT tá aqui, a gente vai intercalando aqui, eu vou te dar uma mão. Eu vou desmontando aqui, você vai fazendo aqui pra poder agilizar, beleza? Bora. Acabamos de ativar a bateria, galera. Agora ela precisa ficar aqui, ó. Vou tirar aqui, certo? Agora ela precisa ficar aqui pelo menos uma horinha aí, uns 40 minutinhos pelo menos parada. Agora sim, Mitico. Vamos ver, mano. Vamos explicar pra esses caras aqui poder entender o que que aconteceu com a moto do Léo de fato, mano. Ó, galera. Quando queima a embreagem, acontece isso daqui. Olha a cor do disco. Mano, parece que foi jogado no fogo. Olha aí, Léo, o que você fez com a tua embreagem, mano? Olha essa da embreagem. Olha essa aqui. Olha aqui, Léo. Olha isso aqui, pai. Que jeito você quer que a moto anda? Olha isso aqui, mano. Não ia sair do lugar mesmo nunca. Nossa, olha isso aqui, mano. Parece um camaleão, todo colorido. Mano, tá parecendo aquelas viseiras de irídio. Léo. Mano, não tem jeito, né, Mitica? Aqui é o seguinte, explicar pra galera. A gente vai colocar uma embreagem nova aqui, mas é só pra treinar, pra fuder tudo mesmo. Depois vai vir disco de embreagem novo, original, e esses bagulho aqui também, o separador tudo original. Aí nós vamos ter que desmontar tudo de novo, montar tudo de novo. Pra quê? Ganhar da XJ6 preparada, moleque! Outra coisa também, ó. Ah. Lá o cubo duplator também já fudeu também. Ah, Léo do céu. Agora que eu fui ver. Vixe. Dá pra usar pra treinar. Pra treinar, né? Ah, depois vai ter que trocar tudo assim. Tudinho. Ai, Léo. É, meu amigão. Você deu ruim. Não aprende pra você ver, não. Deu ruim, filho. Deu ruim pras duas motos aqui, meu amigo. Deu ruim pros meus amigos. Não tem jeito. Deu ruim pra eles. Pro Renato e pro Léo, velho. Deu ruim pros dois, mano. Só que a grande questão aqui, galera, é o seguinte, mano. Que a XT660 é uma moto só pra rua, tá ligado? Eles só usam lá pra ir pra rua, pra trilha, pros encontros, pras coisas que tem lá. Já a Hornet do Léo, a gente precisa, mano, fazer isso aqui agora. Depois o Léo vai trazer, mano, que a gente vai preparar essa Hornet pra poder ganhar da XJ6 preparada, meu amigo. É isso mesmo. A gente vai trocar essa embreagem aqui hoje, vai deixar pronto. A gente vai lá, vai treinar. E, mano, depois a gente vai trazer aqui de novo, a gente vai tirar, a gente vai colocar a vela de erídio, filtro KN, a gente vai remapear, a gente vai fazer muita, muita coisa legal mesmo na moto dele. Por isso, mano, que você não pode deixar mais uma vez. Nossa, Thiago, mas você tá chato, hein, mano? O quê, Thiago? Não, toda hora pedindo pra se inscrever. Claro, mano, que se pedindo, você já não se inscreve, você imagina se eu não ficar falando. Tem que ativar também o negócio do sininho, tá ligado? Que é esse sininho que fica do lado, porque é ele que faz a notificação do vídeo, é ele que avisa, ó, plum!
chegou o vídeo do Thiago, chegou do Léo, chegou do Renato. Entendeu, mano? Fazer isso aí, beleza? Agora a gente vai ligar pro Léo, vai explicar pra ele tudo o que aconteceu com a moto. Vou ligar pro Renato, explicar pra ele o que aconteceu com a XT. E aí a gente vai montar a Hornet rapidinho, terminar a XT rapidinho. E aí a gente vai lá na casa, tá ligado? Não sei se eu vou conseguir filmar, mas eu preciso buscar a XJ e a moto de Winnie do Roma, beleza? Que tem surpresa que vai acontecer aí, beleza? Se inscreve, senão você vai perder. Bom, rapaziada, tá aí, mano. Coloquei a bateria. Já fiz uns reparinhos que precisava fazer. Agora a gente vai baixar a XT aqui. Certo? Vocês lembram lá, né, mano? Creio eu que só foi realmente a bateria, tá bom? Vamos ligar aqui, ó. Vamos testar agora, hein? Vamos ver. Opa! Deu sinal de vida, hein? Vamos lá? Aí, Renatão! Tá viva de novo, moleque! E olha o tanto, mano, de água que saiu de dentro do banco, mano. Olha isso, velho. Caramba! Mas tá aí, mano. A XT tá pronta, graças a Deus, finalizamos a XT. Ok, agora vamos ver o Hornetão aqui, ó. É o seguinte, tá aqui, ó. Léo, vou colocar disco de ouro na sua moto, mano, pra ver se resolve o problema, mano. Tá aqui, ó. Mitico, qual que é? Vai dar conta aí do treino, ó? Olha aqui que disco de ouro, moleque. Hã? Agora. Quero ver se não sair forte agora, né? Mas lembrando a todo mundo, hein, que é só pra treinar. Depois a gente vai fazer o certo, que é trocar tudo. Fechou? Vamos meter o pau, vamos montar isso aí, mano. Que a gente vai entregar essas motos aqui hoje. Bora! Bom, rapaziada, a XT ficou pronta, graças a Deus deu tudo certo. Agora é o seguinte, eu vou ligar aqui pro Renato, pera aí. Deixa eu ligar pra ele aqui rapidão, avisar que a XT ficou pronta. Que eu vou levar lá pra ele rapidão. E o Léo vai vir buscar ela aqui daqui a pouco. Entendeu aí, garoto? Mano, ele não tá atendendo, mas vou mandar um áudio pra ele. Renato, eu acabei a XT. Você quer que eu leve a moto hoje ou você prefere pegar amanhã? O que você me fala? Bom, rapaziada, vamos esperar então o Renato decidir o que ele vai fazer. O Léo já tá vindo buscar a moto. A gente já conversa com ele, explica tudo o que vai ter que fazer, né? Que a gente vai fazer o treinamento bonitinho. O Mitiquinho tá empenhado hoje, hein, Mitico? Passou das 6 hoje, hein, mano? Hora extra. Hora extra. Ele tá passando o silicone aqui, galera, na tampinha. Tá, a gente vai passar o laranja, a gente tem o preto, mas como vai arrancar daqui 2 dias, vamos gastar o meu silicone de 70 conto, né, mano? Montar isso aí só pra ele andar. E, mano, olha como ficou agora, depois de montadinho, ó. Lixou, limpou, tudo bonitinho, tal. Mano, tá ficando lindo. Agora, pra gente finalizar, só esperar o Léo chegar, a gente vai trocar uma ideia com ele. E aí vou ver se vai eu e ele lá entregar a moto pro Renato. Não sei se eu vou conseguir já trazer a XJ, porque já tá de noite, né, mano? Já é mais de 6 horas, tá ligado? Aí eu vou... Pega a XJ, dou um jeito amanhã, não sei se eu já busco a XJ e a moto de Willy do Roma. Mano, muita coisa legal vai acontecer a partir de hoje. Por isso que mais uma vez eu vou pedir. Eita, vai tomar no meio do seu... Se inscreve, mano. Se inscreve no canal, ativa o sininho, mano, que tem muito vídeo massa pra acontecer ainda. Nego, é o seguinte, a gente trocou, colocou a embreagem de ouro ainda, né, zoando aí. Certo? Mas, mano, agora dá pra gente treinar amanhã. Vamos treinar? Vamos. Amanhã. Essa aqui você pode destruir. E depois coloca outra. Depois vai vir um original, daí a gente vai fazer o filtro, as coisinhas que você quer fazer. Demorou. Fechou, nego? A gente já pode treinar. Demorou? Porque tem um cara que precisa ganhar da XJ aí, velho. Vai dar um pau. Vai, mano, vai dar bonito, mano. Mitico, valeu, mano, por ter ficado até tarde aí. E, mano, é isso aí.
Hornet vai embora agora, amanhã bem cedo, ou tarde, o que você quiser, né? A gente vai lá, eu vou passar uma dica pro Léo e tal, depois a gente vai fazer uma preparação na moto. Mano, eu quero ver a Hornet, tipo... Passando. Não, mas vai passar bonito. Demorou. Renato, aguarde, mano. Se prepara. Que a gente tá chegando. O bagulho vai ficar bravo. Vai ficar bravíssimo, mano. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Deixa seu like. Se inscreve. Se inscreve. Tamo junto. Valeu.